Aleluia, graça e paz, igreja. Amém. Que alegria. Você já está sentindo aí a presença do Senhor? Porque o Senhor está aqui. Ele está falando conosco. Você já adorou a Ele aí? Amém. Glória a Deus. Pode acender as luzes. Queridos, nós estamos aqui mais um dia da nossa festa. Tenho certeza que Deus tem uma palavra para nós, como já veio falando nos cultos, quinta, ontem e hoje. Obrigada, meninos. E eu tenho certeza que Ele vai falar algo poderosamente aí no nosso coração. Falou ontem, quinta, vai falar hoje. Queridos, antes da gente dar continuidade aqui, chamar aqui meu filho Deltinho. Aplauda o Senhor pela vida dele. Vem cá. Paz, igreja. Vergonha estou, estou com vergonha. Ai, meu Deus. A paz, igreja. Amém. Há muita coisa acontecendo aqui dentro. Há muita coisa acontecendo nos meus pensamentos, meus preocupações, entendeu? Responsabilidade, 18 anos, né? Muita coisa acontecendo, vindo por aí. Chamado, propósito. Amém? Mas, além de tudo isso, o que mais passa é Jesus. O que mais passa é coisas que o Santo vem moldando, me ensinando meu caráter, quem eu sou, a quem eu vou alcançar, a quem enviarei. Como diz o nosso lema da igreja, eis-me aqui, Senhor, é quem enviarei para essas pessoas, eis-me aqui. Eu falei, Jesus, o que eu vou falar hoje, né? E como meus amigos sabem, muitas das vezes o Santo não me dá nada para o ministério, né? E chega aqui no improviso, não, né? Ele já me deu, subindo aqui. Mas eu quero ler Isaías primeiro, tá bom? Versículo 1 mesmo. Para que, se vocês não sabem, Isaías foi um profeta que comecei a analisar a história de Isaías e quem foi Isaías e o que Isaías fez para a história da Bíblia. Isaías foi um profeta que ele se levantou. Foi um profeta que Deus revelou aos íntimos dele para o profeta Isaías, Deus liberou o seu filho, mostrou o seu filho sentado num trono, porque ele tinha intimidade com Cristo, porque Isaías tinha intimidade com Cristo, e Isaías tinha autoridade de Cristo para pregar sobre essa nação. Isaías teve revelações sobre o céu, sonhou, nós vamos ver aqui agora. Ele teve revelações do céu e profetizou isso sobre a geração dele. Ele não teve medo, de quem ia falar para calar a boca, ou medo da própria vida dele. Ele não teve medo, ele se arriscou e falou as verdades. E se você lê Isaías 1, meu amigo, é uma palavra muito forte, que te dá um tapa na cara. Amém? Isaías 1, primeiro. Visão de Isaías, filho de Amós, a qual ele viu a respeito de Judá e de Jerusalém, nos dias de Uzias, Jotão e Acás e Ezequias, os reis de Judá. Ouviu o céu, e dá ouvidos à terra, pois falou: ó Senhor, criei os filhos e os engrandeci, mas eles voltaram contra mim. Essa tradução não é tão boa quanto eu li no meu celular, mas ele basicamente fala: eu cresci os meus filhos e fortifiquei eles, e eles se voltaram contra mim. Eu vejo isso na nossa geração, eu vejo isso em nós,
Eu vejo isso, que falta temor na igreja. Falta temor. Nós não estamos brincando com um Deus que é simples, mas sim que é um Deus soberano. Mas sim que é um Deus que, se Ele pisar na terra, tudo que está aqui se desfaz. Porque é um Deus que não tem pecado, é um Deus que não há erro. E nós somos o puro pecado. Nós olhamos, nós pecamos, nós falamos, nós pecamos, nós acordamos e nós pecamos. Essa palavra é muito forte. Cadê a igreja de Jesus? Por onde ela anda? Por onde anda a noiva de Cristo? Ontem, na quinta-feira, o Espírito Santo me deu uma palavra. Ele me deu, começou a me falar umas coisas sobre noiva. Sobre noiva. Umas coisas bem fortes. E eu escrevi um texto, vou escrever bem rápido, tá? Vou ser bem breve, tá bom? E o texto fala sobre noiva. Sobre a noiva de Cristo. Muitas noivas estão preocupadas com suas vestes, mas os seus corações estão sujos. Veste, todo mundo pode tocar e sujar, mas coração, poucos podem tocar. Deus quer coração e vestes limpas. Muitos estão preocupados com suas reputações e para onde vão e para o seu chamado e se vão fazer isso, mas poucos estão preocupados com a vontade de Cristo. Jesus veio para essa terra para fazer a vontade do Pai. E você está nessa terra para procurar o seu chamado, para fazer a vontade do Pai. Cristo enviou a gente e fala: seja igual. Paulo diz: seja meus imitadores, como eu sou imitador de Cristo. Se é para imitar Cristo, é para imitar em Cristo em tudo. Cristo veio para viver a vontade do Pai. E o que nós estamos vivendo? A nossa vontade, o nosso prazer, a nossa busca, ou o coração do Pai? Deus quer corações e vestes limpas. Não adianta seu coração estar limpo, mas se você está pisando em lugares errados. Quem estava aqui na ministração ontem viu isso. Se você está com o coração limpo, mas seu coração está no lugar errado, então já era. Então você está errado. Então Deus quer, você viu o que Jesus falou aqui? Deus quer corações e vestes limpas. Como a sua noiva aguarda? Ansiosamente ou preocupada? Ansiosa é diferente de preocupada. Porque quem se preocupa muito, ai, se Deus está vindo, será que estou pronto? Não tem a sua salvação, certeza. Não tem a sua salvação garantida. Mas se você está com ansiosamente porque você quer ver seu noivo, aí sim seu coração está em Cristo. Porque você fala: eu preciso ver o meu rei, eu preciso ver o meu noivo, e ele virá sobre os céus, e eu tenho que ansiar a ele. Logo em seguida, será que é a sua noiva que está esperando ansiosamente? Ou está vivendo como uma prostituta que se vende por qualquer um ou por qualquer preço? Nossa, que palavra forte, prostituta. Isaías fala aqui que Deus fala: antes vocês eram como uma noiva e hoje vocês são como uma prostituta. Isso não veio da minha boca, isso veio da Bíblia, Isaías. E é Deus falando através da boca de Isaías. Ou será que ela está olhando, não, calma, se vendendo por qualquer preço? Por onde anda os olhos da sua noiva? Será que ela está olhando para os montes de onde vem seu socorro? Ou será que ela está olhando para dentro dela mesma? Será que sua noiva está pronta para um noivo tão perfeito? Que noiva você está sendo? Você, noiva, está se preocupando com suas vestes? Se preocupando com o seu ego? Noiva que se preocupa com suas vestes, está se preocupando com o seu ego. Noiva que está se preocupando com o que você vai deixar, com que, nossa, para onde eu vou? Está se preocupando com o seu próprio ego. A noiva tem que se preocupar com a vontade de Cristo. Aonde Cristo está indo, eu tenho que estar atrás. Como o pastor disse ontem, as pegadas vão e aonde vai, a outra vai também, a pegada do gato. Ele anda e vai atrás. É essa a nossa preocupação. Aonde Cristo está indo, que eu vou também. Para
para quem você, para quem essa, para quem você está se vestindo, para o noivo ou para qualquer um? Para quem está se vestindo? Para quem está sendo suas vestes? Para o mundo ou para Cristo? Para que se vestir para alguém que não está ligando nem para suas vestes e nem para seu coração? Tem gente se preocupando tanto com quem que ela vai ser, e não se preocupando com a vontade de Cristo, que está se arrumando tão bem, mas está se arrumando, por um diabo. Está ficando tão lindo, e para alguém que não está nem ligando para ela. Por quê? Sua noiva está olhando para outras noivas. Ainda dá tempo. Acorda. Eu já coloquei as minhas vestes brancas. Estou só te esperando. Senhor é um Deus tão maravilhoso, tem sustentado a nossa casa, e eu tenho pedido muito, eu e o pastor Delta, para Deus guardar os nossos filhos, o Delta e o Samuel. O Delta tem sido um orgulho e um presente de Deus para nós, e nós temos visto, não é querendo promover ninguém, está sendo natural, o amor dele por Jesus nos constrange. Ele ama Jesus no quarto, cantando canções para ele. Ele ama Jesus, e isso é o maior presente que nós podemos ter. É ver a nossa casa no Senhor, no altar do Senhor. Não é verdade? Então, esses dias de festa nós escolhemos dois jovens para estar falando um pouquinho o que eles têm para servir a casa, né? Durante esses 13 anos, eles também representando a juventude, o GR. Cadê o GR? Esse GR é lindo. É a geração restaurar. E ontem o Kevin estava aqui, hoje o Deltinho, e eles estão representando os 13 anos. E é isso, filho, isso mesmo, fale a palavra em todo tempo, como o Senhor usou o apóstolo Paulo para dizer a Timóteo, em todo tempo. Que o Senhor seja sobre a tua vida, te preparando para as nações. Nada vem, nada é para nós, tudo veio dele, por ele são todas as coisas. Nós também te entregamos no Senhor, que o Senhor cumpra o bom propósito sobre a tua vida. E que você não tenha medo de nada. Usa a autoridade do Senhor na tua vida. Nós
nós te abençoamos e somos gratos a Deus pela sua vida e pelo seu caráter. Amém. Glória a Deus. Ainda aqui que nós vamos passar para a palavra, eu queria que os obreiros, eu nunca fiz isso, mas hoje eu falei para o pastor Neto que eu senti no coração. Os obreiros e os pastores viessem aqui à frente rapidinho. Todos os obreiros e pastores que estão aqui. Rapidinho os obreiros, os pastores. Se tiver um líder de cada ministério aí, um líder do louvor, um líder da dança, um líder também pode vir aqui à frente, olhando para nós. Vem cá, bem de frente para a gente. Bem de frente para a gente, todos vocês, bem olho no olho, bem olho no olho aqui. Rapidinho, gente, rapidinho, que o nosso tempo está bem curtinho. Pode vir mais para frente aqui, ó. Amém? Aleluia. Que lindo. Até o Jô desceu, Jô. É isso aí, glória a Deus. Dizer uma coisa a vocês. Que bênção, todos vocês aqui. É, em nome nosso, meu e do pastor Delta, de toda a comunidade, vocês têm sido Arão e Ur na nossa vida. Cada um de vocês tem segurado os nossos braços, tem participado de momentos muito difíceis e tem dito com os olhos, vai em frente. E eu tenho gratidão a Deus. Hoje mesmo eu estava fazendo um casamento junto com o pastor Eliel. Obrigado, pastor Eliel e sua esposa. Agora, às 6 horas, estávamos ali. Eu senti apoiada, amparada, numa autoridade do Senhor que fluía, mas em todo o tempo. É o estacionamento, é cantina, é orando, intercedendo, é pastores aqui ajudando, discipulando, fazendo eventos, é obreiro servindo, chegando mais cedo, limpando. É mulheres sendo cuidadas, é jovens e adolescentes. E vocês fazem parte dessa festa, vocês fazem parte dessa conquista. Esses 13 anos, hoje, eu quero aplaudir ao Senhor pela vida de vocês. Viu? Cada um de vocês. Cada um de vocês. Como diz a palavra do Senhor, o vosso trabalho nele não é em vão. E a recompensa do Senhor, eu e o Delto jamais poderíamos dar a vocês, porque tudo que o Senhor faz, a medida dele é recalcada, sacudida e transbordante. E nós oramos para que vocês sejam alcançados debaixo da bênção do Senhor que vem sobre nós. Como diz a palavra do Senhor, é como um óleo que desce, que só alcance a vida de vocês e a casa de vocês. E onde vocês colocarem os pés, o Senhor dê por herança. O Senhor dê por herança a autoridade que nos cobre esteja em vós também, em nome de Jesus, para curar, para libertar, para salvar. Vocês são extensão, são alguém que Deus enviou, são pessoas que Deus enviou para dizer, vale a pena. Vale a pena, os olhares de vocês, as atitudes de vocês, falam mais do que qualquer palavra. Às vezes nós não temos momentos de mesas, como muitos lugares nós podemos ver que os seus líderes têm, mas os nossos olhos falam, as atitudes de vocês falam, e nós temos gratidão pela vida de vocês, por acreditar em nós. Há 13 anos atrás, amiga, você acreditou em nós aí. Há 20 anos atrás, há 22 anos atrás, pastor Antônio, cadê ele? Eu vi ele aqui. O Senhor acreditou em nós. O Senhor nos ungiu, nos selou, nos separou, né? Então vocês foram pessoas que quando ninguém acreditava. Mas tudo isso aqui, ó, é fruto da semente de vocês. Amém? Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! Gratidão a vocês. E naquele dia também, que nós não tínhamos condições nenhuma de começar um culto em casa, Deus enviou um homem de Deus. Vem cá, nosso apóstolo. Aplauda o Senhor por ele. Tá bom. Vai passar 13 anos, passou 13 anos e vai passar outros. A gente vai continuar contando a mesma história, porque a gente não pode esquecer. Mas quando nós chegamos em Maringá, como dois meninos em culto, dentro de casa, ali, em cadeiras de bar, o Senhor nos abraçou, cuidou,
E a frase que o Senhor disse, a sua luta é a minha. A luta de vocês é a minha. E a minha vitória é a de vocês. O Senhor nos abraçou. O Senhor pegou aquele filho assim, pequenininho e feio, que ninguém queria. E a sua semente também, ó. Tudo isso aqui é fruto dela. Amém? Aplauda o Senhor. Eu sempre ensinei a nossa liderança a honrar o Senhor. Porque eu aprendi esse princípio de honra. Honrar o meu pai na fé que nos casou, a honrar pessoas. E hoje nós estamos honrando vocês. Hoje o presente é a vocês, amém? E diante de uma cobertura que um dia disse sim. E eu queria muito que o Senhor orasse por nós. A sua oração para nós é muito importante aqui agora. Amém? Vamos receber? Glória a Deus. Vamos orar? Feche os teus olhos, por favor. Querido Deus e eterno Pai, eu quero nesta oração te render toda honra e toda glória, todo louvor e adoração por este momento tão especial, aonde está diante do Senhor os teus ungidos, os seus servos, as lideranças desta igreja, os obreiros desta casa, os voluntários, aqueles que dedicam a vida deles a te adorar e a te servir. Que o Senhor, meu Deus, venha recompensá-los por cada trabalho feito, pois a tua palavra diz que o nosso trabalho no Senhor não é em vão. Que o Senhor venha abençoá-los, tanto na vida espiritual, como na vida familiar e também na vida material. Toda semente de tempo que foi semeada, está sendo semeado nesta igreja, eles venham colher boa medida, recalcada, sacudida, transbordante. Senhor, cada dedicação com a tua casa, cada honra prestada ao pastor e à pastora por esses líderes, eu quero abençoá-los, Senhor. Eles estão semeando para um novo tempo na vida deles, eles estão plantando para uma nova época na vida deles. E eu quero te agradecer, Pai, muito obrigado, fortalece a vida de cada um. Eu sei que não é fácil, mas Senhor, é um apoiando o outro, é uma estrutura. Por isso, Deus, eu quero abençoá-los, sozinho, meu Deus e meu Pai, quem sabe, meu Deus, a gente chega mais rápido, mas unidos nós vamos mais longe. E é isso que eu quero que o Senhor continue abençoando, a unidade desses obreiros, que a tua bênção esteja sobre a vida de cada um. Aqui tem Martas, aqui tem Maria, Senhor, aqui tem pessoas que servem ao Senhor e servem à igreja, e eu quero te agradecer e abençoá-los no seu nome. Deus, que esse exército de trabalhadores venha se multiplicar, ó Deus, de uma forma tão grandiosa, que vai ter que fazer um culto só para obreiros aqui, essa casa vai se encher. Eu declaro sobre a tua palavra esta bênção, e os abençoo nesses 13 anos de história, e nesses 13 anos de vitória. Eu abençoo este casal, o pastor Delton, a pastora Renata, que um coração de servo tem dedicado a vida deles nesta cidade, neste lugar. Que o Senhor venha honrá-los, meu Pai, que esses 13 anos possam ser mais um divisor de águas, porque todos os anos, Senhor, o Senhor faz algo novo na vida deste casal e nesta igreja. Eu abençoo as lideranças, o corpo de obreiro e todos que estão ligados com eles, ó Deus, cooperadores, aqueles que estão trabalhando, ó Deus eterno, agora para que o culto esteja em andamento, você venha alcançar e abençoar todos, e eu abençoo esta igreja no teu nome, em nome de Jesus, esta é a minha oração, amém, e graças a Deus, obrigado, Jesus. Amo e sirvo, amamos e servimos vocês, lindos. Deus abençoe. Deus abençoe, pode ir. Aleluia. Graça e paz, queridos. Amém. Mais um dia de festa. Deus tem falado. Falou na quinta, falou ontem na sexta. E com certeza vai ser tremendo hoje. A Bíblia diz: dai honra quem merece dar honra. E nós damos toda a honra ao nosso apóstolo. E eu digo a ele, aqui é a tua igreja, quem manda aqui é o Senhor, é Deus em primeiro lugar, depois o Senhor. Porque, queridos, como a Renata disse, quando nós chegamos lá, ninguém conhecia, ninguém acreditava. Só um Deus Todo-Poderoso para acreditar. E Deus impulsionou ele para que orasse por nós. E a oração
do justo tem muito os seus efeitos. Está aqui, sua igreja, meu apóstolo. E eu digo, enquanto eu viver, eu vou honrar a vida deste homem, querido. Sabe por quê? Porque o momento mais difícil da nossa vida, os momentos mais felizes da nossa vida, ele teve presente, 13 anos presente conosco. Todo ano, ele está aqui, pastor Sandro, toda a comitiva dele aí, homens que eu tenho um carinho e a honra. E essa comitiva, no dia mais difícil da nossa vida, quando Deus leva a nossa filha, este homem pega toda essa comitiva, Sandro, todo esse pessoal aí, não vou falar nome, que são capazes de esquecer de algum, e vem aqui e dá toda a assistência que nós precisamos. Fizeram todo o culto fúnebre, cuidaram de nós. Isso é coisa de pai para filho. Isso não tem preço, só o céu pode pagar. Por isso que nós dizemos, quando nós estivermos aqui, enquanto nós vivemos, nós iremos honrar a cobertura espiritual que Deus colocou aqui na terra. E que não é só uma cobertura, são amigos. Fazem parte da nossa casa, vocês fazem parte da família restaurada. Amém? Amém, queridos? Nós temos uma honra hoje de receber aqui também duas pessoas ilustres, além de toda essa comitiva de Maringá. Cadê o povo de Maringá? Fica de pé para o pessoal ver vocês. Olha que comitiva ali. Aí, ó. Olha aí. 15 pessoas. Que bênção. Sejam bem-vindos, viu? Vocês são especiais neste lugar. Mas eu queria, antes de orar pelo apóstolo, porque ele já fazia o que tem que fazer, deixar Deus operar o que tem que operar neste lugar. Eu queria agradecer hoje duas pessoas bem ilustres aqui. A Sargento Zane. Fica de pé aí, filha. Essa mulher aí, a qual eu amo muito, tenho um carinho especial por ela. Essa mulher, querido, nossa pastorinha ali, ela é nossa líder dos capelães militares, ela é nossa líder aqui dos PMs de Cristo, a qual nós fazemos parte, temos a honra de ser capelão militar, e ela que manda em nós, viu? Nossa manda-chuva. Então, que Deus te abençoe grandemente neste lugar. E também eu costumo dizer sempre, eu tenho um amigo que ele gosta de apanhar, ele gosta. Primeiro, oficial da Polícia Militar. O policial apanha. Hã? Depois, pastor. Eu digo, rapaz, você gosta de apanhar, o pastor também apanha, né? E agora, deputado estadual, nosso amigo, Tenente Nascimento. Por favor, querido. Este homem, querido, eu tenho um carinho especial por ele. E eu vou dizer o porquê. Em meio a todos que se levantaram contra as igrejas católicas e evangélicas, ele é o autor, e essa lei já está em vigor, ao nosso lado, graças a Deus, que agora ninguém mais fecha a igreja no estado de São Paulo. É a autoria dele, parabéns pelo seu trabalho, em prol do povo cristão. Não é só do povo evangélico não, querido, porque os católicos também são nossos irmãos cristãos em Cristo, também estão privilegiados por essa lei. Então, pode entrar o governador que quiser. Agora não mais, né? Então, parabéns. É autor de várias outras leis e emendas que tem feito bem para o povo do Senhor na face da terra. É, e a Bíblia tem que... Nós temos que dar honra quem merece dar a honra. Esse momento, nós estamos dando honra. Porque poucos, na verdade, se importam conosco. Poucos estão lá dentro se importando com o povo dele aqui. E eu tenho visto, eu brinco sempre com ele, que ele gosta de apanhar, porque oficial da Polícia Militar, é pastor, e agora deputado, querido, você gosta de apanhar mesmo, né? Vem cá, deixa eu dar um abraço para você aqui. É um amigo. Conhecemos lá no aniversário da Eixila, Deus nos apresentou, e eu costumo dizer que Deus não une pessoas, Deus une propósito, né? Ele não veio aqui em campanha não, querido, campanha não, ainda não começou, ele veio aqui como amigo, prestigiar o nosso trabalho, né? Veio como pastor, pastor de onde minha esposa nasceu, a minha sogra está aí, e a minha cunhada lá no fundo, ó. Assembleia de Deus, Ministério Ipiranga,
Ele é um dos lideráveis, quando manda soltar e manda prender lá em São Paulo. É, não é só na Assembleia não, na igreja também lá. Amém. Eu vou chamar o apóstolo Celso Santos, quero que esse homem que ore para esse grande homem de Deus, uma autoridade orando para outra autoridade, amém? E apóstolo, o senhor está com a liberdade, a sua igreja, viu? Aleluia. Enquanto o apóstolo chega, eu queria aqui deixar, pelo menos, uma passagem do Senhor aqui, né? Eu tenho que falar. Eu estou aqui hoje por esta festa tão maravilhosa, né? 13 anos se passaram. Apóstolo, coisa boa, né? Ver. Olha aí. Quantos filhos, quantos frutos, né? E não está, tá só um pouquinho aqui, né? Porque amanhã está lotado e tudo mais. Salmo 128. Eu quero deixar para esta família, do qual eu já faço parte. Amém, igreja? Bem-aventurado aquele que teme o Senhor e anda nos seus caminhos. Pois comerá do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. Essa é a parte que eu mais gosto, da pastora Renata aqui, da minha esposa, das mulheres. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, nem na frente e nem atrás, pastora Renata. Cadê ela? Tá, não está bem. É? E os teus filhos? Cadê o Samuelzinho que eu não vi ainda? Deve estar aí, está lá em cima, né? E o Deltinho já falou aqui, eu falei, Senhor da ceifa, olha o que o Senhor está fazendo nas nossas vidas. Ao lado da tua casa, e os teus filhos, como plantas de oliveira, à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida, e verás os filhos dos teus filhos e a paz sobre Israel. Isso é que eu deixo a você, apóstolo, para essa igreja querida, pelos 13 anos de vitória, e virão muito mais. Amém? Querido Deus, eu quero abençoar o teu filho nesta noite, e sobre ele repouse a bênção que o Senhor deu a Abraão. Abraão abençoou o seu filho Isaac, Isaac abençoou a Jacó, e Jacó se tornou uma nação poderosa. Eu venho abençoá-lo no teu nome, e que esta noite seja um divisor de águas na vida dele, e que o Senhor venha continuar usando ele nesta cidade, nesse estado. E que o Senhor venha, Senhor meu Deus, continuar sustentando. Eu abençoo o próximo passo na vida pública dele. Que o Senhor, segundo os teus planos, seja glorificado e a sua igreja seja edificada. Eu oro, Senhor, para que o Senhor continue usando ele lá onde eu e muitos não podemos estar, mas ele pode. Por isso nós queremos te agradecer pela vida deste homem, que é como Daniel. Em nome de Jesus, eu o abençoo. Amém. Graças a Deus. Amém. Glória a Deus. Eu quero cumprimentar a amada igreja com a paz do Senhor Jesus Cristo. Sempre para mim é uma alegria muito grande vir à cidade de Bauru, precisamente aqui na nossa igreja, a comunidade Restaurar, a IBR de Bauru. Eu quero louvar a Deus por cada irmão que veio esta noite, deixou a sua casa, os seus afazeres, para tirar um tempo para adorar a Deus nesse lugar sagrado. Quero parabenizar por esses 13 anos de vitória, esses 13 anos de história. Até aqui nos ajudou o Senhor. Tem muita coisa da parte de Deus ainda para esta igreja, e na medida
que nós formos fiéis e caminharmos com o Senhor, Ele cumprirá todos os seus planos que Ele tem preparado para nossas vidas e para este lugar. Parabéns, pastor Delto, parabéns, pastora Renata. Eu estava ali comentando com o Sandro e o Sandro comigo, 13 anos, parece que foi ontem, o tempo passa muito rápido, mas nós louvamos ao Senhor. Estaremos com vocês hoje e amanhã, e vamos aproveitar bem essa estadia, porque o tempo passa muito rápido. E por falar em tempo, pegue a sua Bíblia, fique em pé comigo, porque o tempo não perde tempo. Quem perde tempo, já sabe, né? Não recupera mais. Vamos ler o livro do Gênesis, capítulo 12. Você tem uma Bíblia? Vamos ler conosco. A gente que prega todo dia, e quando a gente vai pregar na igreja dos outros, parece que é a primeira vez que a gente está pregando. Você diz que é minha, mas Deus colocou vocês aqui. Glória a Deus. Quantos acharam, digam amém. Amém. Texto conhecido diz assim: certo dia, o Senhor Deus disse a Abrão: saia da sua terra, do meio dos seus parentes e da casa de seu pai, e vá para uma terra que eu lhe mostrarei. Os seus descendentes vão formar uma grande nação, e eu os abençoarei, o seu nome será famoso, e você será uma bênção para outras pessoas. Abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E por meio de você, eu abençoarei todos os povos do mundo. Abrão tinha 75 anos, quando partiu de Harã, como o Senhor lhe havia ordenado, e Ló foi com ele. Abrão levou a sua mulher Sarai, seu sobrinho Ló, filho de seu irmão, e todas as riquezas e escravos que havia conseguido em Harã. Quando chegaram a Canaã, Abrão atravessou o país até chegar a Siquém, um lugar santo, onde ficava a árvore sagrada de Moré. Naquele tempo os cananeus viviam naquela região. Ali o Senhor apareceu a Abrão e disse: eu vou lhe dar esta terra, a você e aos seus descendentes. E naquele lugar, Abraão construiu um altar, o Senhor, ao Senhor, pois ali o Senhor o havia aparecido a ele. Amém. Senhor, obrigado pela leitura da sua palavra. Bendito seja o seu nome, cujo reino é eterno e nunca terá fim. Senhor, estou aqui para que o Senhor me use para abençoar esta igreja aqui presente e esta outra igreja que está espalhada por tantos lugares através das mídias e das redes sociais, da internet, rádio, televisão. Que o Senhor seja exaltado e glorificado, que eu seja um divisor de águas com esta palavra na vida desta pessoa. Não fale aquilo que queremos ouvir, Deus, mas fale aquilo que precisamos ouvir. Eu quero te agradecer por mais uma oportunidade que me deste de pregar sua palavra. Em nome de Jesus, eu te adoro. Amém. Se assente, por favor. Uma coisa estou sentindo aqui agora, que meu Deus está neste lugar. Mais uma coisa eu estou sentindo aqui agora, que Deus está neste lugar. Vocês, Deus está neste lugar, o Espírito Santo me revela,
Deus está. Só quem tem a certeza, Deus está neste lugar. Deus está neste lugar. O Espírito Santo me revela que Deus está neste lugar. Mais uma coisa estou sentindo aqui agora. Aleluia. Nossa. Aleluia. Mais uma coisa estou sentindo aqui agora. Adore a Ele então, receba Deus. Aleluia. O Espírito Santo me revela que Deus está neste lugar. A única forma da pessoa descobrir quem ela é, é Deus matriculando ela na escola da vida. O texto que lemos vai retratar muito bem esta verdade, porque quando Deus chamou Abraão, Abraão era um homem que tinha uma família, tinha um pai, tinha uma mãe, tinha irmãos, mas Abraão, ele não tinha identidade própria, ele era um cananeu, ele morava na Mesopotâmia, que hoje geograficamente é o Iraque e o Irã. Ele adorava outros deuses, ele ajudava seu pai nas fabriquetas de deuses. Mas Abraão era um homem vazio, era um homem que não tinha alegria, era uma pessoa que não tinha esperança de um futuro promissor. Até que um dia ele começou a se perguntar para si mesmo com seus botões: quem era ele? O que ele estava fazendo ali? Qual era o seu futuro? E a Bíblia vai dizer então que Abraão ficou vários meses se perguntando e tentando se achar, tentando se encontrar. Foi quando um belo dia ele se revoltou contra os deuses pagãos do seu pai e resolveu se redescobrir e saber quem era realmente ele e se existia alguma outra divindade que poderia dar a ele um direcionamento para um futuro promissor. Abraão conhecia talvez algumas histórias paralelas, mas Abraão não conhecia o Deus criador dos céus e da terra. Até que um dia o Senhor resolve se manifestar a Abraão, e o capítulo 12 de Gênesis nos conta como foi essa manifestação. O Senhor aparece a ele, não diz aqui se foi numa teofania ou se foi numa voz, mas diz que o Senhor apareceu a ele. Não diz aqui se foi num sonho ou numa visão, só diz que o Senhor apareceu a ele. E quando o Senhor apareceu a ele, o Senhor então dá a ele uma ordem. E Deus diz: Abraão, eu quero mudar a sua vida, eu quero que você descubra realmente o seu potencial e quem você é. Até agora você não sabe quem é você, mas a partir de hoje você vai conhecer e vai se redescobrir. A Bíblia vai dizer que Abraão, Deus o matricula na escola da fé. A escola da fé é diferente da escola da lógica. A escola da fé é diferente da escola da teoria. A escola da fé é diferente da escola da praticidade. A escola da fé é tocar o intocável. É ver o invisível.
Aleluia, é chamar à existência aquilo que não existe, é acreditar que coisas melhores existem e que elas estão escondidas no mundo de Deus e que Deus quer materializar para nós essas coisas extraordinárias. E a Bíblia diz que então, para Abraão entender e redescobrir quem ele era, Deus chamou ele para dar uma volta, Deus chamou ele para caminhar com ele, Deus. E a Bíblia diz então que Abraão começou a andar com Deus. Abraão, quando foi chamado, passou de andar com seu pai, parou de andar com sua mãe, parou de andar com as pessoas e passou a andar com Deus. E nessa andança com Deus, Deus o matriculou na escola da vida, na escola da realidade, na escola da fé. E Abraão, a partir daquele momento, Deus foi testando a vida de Abraão, porque a vida é feita de testes, e Deus foi testando a vida de Abraão em cada etapa, porque cada teste Abraão ia se redescobrindo, ele ia se descobrindo e ele ia tendo algo novo na sua vida. Porque Deus permitiu testes na vida de Abraão? Porque Deus queria que Abraão descobrisse a sua identidade, quem ele era. Porque quando Deus o chamou, Deus disse: sai da casa do seu pai, da sua parentela, do meio dos seus irmãos e amigos, e vá para um lugar, uma terra onde eu vou te mostrar. Tu serás uma bênção, através de ti eu abençoarei todas as nações da terra. Mas há um parágrafo, um parâmetro aqui, que eu abro um parênteses para dizer a você que Deus diz assim: além disso, eu estou lhe dando uma imunidade espiritual, uma proteção. Eu chamo essa imunidade, essa proteção, de seguro de vida. Deus então fez um seguro de vida para Abraão. Deus disse: se você andar comigo, além de você descobrir a sua identidade, está aqui a apólice, o meu seguro para você. Quem te abençoar vai ser abençoado por mim, quem te amaldiçoar será amaldiçoado por mim. Abraão, um seguro vai cobrir você contra tempestades, furacão, vendaval, contra tragédia. O seguro cobre você contra traumas, contra dramas que você enfrentar. Ande comigo, você vai descobrir quem sou eu, quem você é. E a partir do momento que você descobrir a sua identidade, Abraão, você vai ver o que é que você é capaz de fazer através da minha presença na sua vida. Abraão não tinha identidade até aqui, ele era apenas o filho do Terá. Ele era apenas o fabricante de imagens. Agora Deus o separa, Deus o tira para andar com ele. Abraão larga tudo para trás e começa a andar com o Senhor Deus. E Deus então começa a testá-lo, porque a vida deve ser feita de teste. E o primeiro teste de Abraão é sair da zona de conforto, é sair da casa do pai, é sair daquele ciclo de amizade familiar. A vida testou Abraão na obediência, ele saiu. E quando Abraão saiu peregrinar, ele foi andando sem saber para onde ia, e Deus o guiando. E a Bíblia vai dizer que Abraão foi testado em muitas coisas, foi testado pela fome, foi testado também lá no dia do sacrifício do seu filho. E cada teste, Deus ia colocando a identidade na vida de Abraão. O que eu quero lhe dizer nesta noite, que as coisas que estão acontecendo com a senhora, com o senhor, com a senhorita, com você, não é coisa do acaso. Isso são testes de Deus, até você descobrir o que Deus tem para você, quem é você, aonde Deus quer te colocar, até você descobrir a tua essência, você vai passar por algumas fases da sua vida. Me ajude a pregar, diga para alguém assim: Deus está te testando. Primeiro, Ele está te testando na sua obediência. Deus testou Abraão na obediência, se ele era capaz de sair do lugar de conforto, se ele era capaz de oferecer o Isaac, se ele era capaz de confiar em Deus em qualquer circunstância. E Abraão foi sendo testado, e ele foi sendo aprovado em cada teste. Deus não só usou a circunstância para aprovar Abraão, mas Deus também usou pessoas para testá-lo. Às vezes Deus usando uma circunstância na nossa vida, na escola do crescimento espiritual, nós tiramos 10. Mas quando é concernente a pessoas, seres humanos, a coisa fica mais difícil. E Deus permitiu Abraão ser testado com pessoas. Você quer descobrir a sua identidade? É só Deus colocar algumas peninas na sua vida.
É só Deus colocar alguns irmãos de José no seu caminho. É só Deus permitir, quem sabe, um Saul na sua história. Aí logo, logo você vai descobrir quem é você. Você tem identidade, só que você não achou. E quem achou, perdeu. Mas quem perdeu, vai achar hoje. E quem não descobriu, vai descobrir nesta noite. Porque você não é o que o diabo está dizendo que você é. Você não é o que essa sociedade hipócrita está dizendo que você é. Você não é o que as pessoas que são carnais estão dizendo que você é. Você é aquilo que Deus diz que você é. Você é aquilo que a Bíblia diz que você é. Você é aquilo que o céu diz que você é. Então aqui Deus usou pessoas para testar Abraão. Para testar a ele as emoções, para testar a ele por dentro. E a Bíblia vai dizer que ele foi sendo testado. Cada fase é um teste. E a Bíblia vai dizer então que Abraão, quando está já na terra de Canaã, ele teve que lidar com a fome de Canaã. E a Bíblia vai dizer que quando teve fome na terra de Canaã, Abraão então tem que sair dali, e ele sai e vai para o Egito peregrinar, e lá Deus testou ele com pessoas também. Abraão, quando entra no Egito, foi um teste extraordinário. Só que antes de colocar o pé dentro do Egito, ele já começou a ser reprovado nos testes do Egito com pessoas. Porque quando está indo ao Egito, ele chama a Sarai e os servos e diz assim: quando entrarmos no Egito, Sarai, não diga que você é minha mulher, diga que você é minha irmã. Porque tenho medo dos egípcios me matarem por sua causa. Então Abraão agora está sendo testado, ou seja, agora ele está sendo testado a se lidar com pessoas arrogantes que são os egípcios. Ele está sendo testado a lidar com pessoas que não são da sua mesma raça. Pessoas com um gênio diferente do dele, com ideias diferentes da dele. Então Deus às vezes vai colocar pessoas ao nosso lado, ou nós em algum lugar, e vai ter confronto, e vai ter conflitos, e vai ter conflito de ideia, de ideologia, e até mesmo de teologia, podemos assim dizer. Mas é Deus testando você, para você descobrir sua identidade. A hora que você descobrir quem você é e o teu potencial, aleluia, ninguém te segura. Eu vou profetizar para alguém: Bauru será pequeno para você. Você não entendeu, eu vou falar de novo. A hora que você descobrir o teu potencial e a tua identidade, essa cidade vai se tornar pequena para você. Você vai querer ampliar a sua tenda, você vai ser igual Jabes, você vai querer crescimento, você vai querer prosperar, você vai querer voar, você vai querer chegar muito longe, porque Deus este ano marcou esse congresso de 13 anos para que você descubra a sua identidade, para que você que tem ela não perca, e para você que perdeu, você venha reavê-la, porque o Senhor tem coisas lindas na sua vida. Abraão está sendo testado. Ele sabe que Deus tem algo. Ele sabe que foi Deus que o chamou. Ele sabe que tem uma palavra liberada sobre a sua vida. Mas mesmo assim, Abraão precisa descobrir quem ele é. Então Deus vai dando testes. Testes para nós, numa linguagem mais atual: provações, dificuldades, barreiras, problemas. E Abraão vai enfrentando, e cada dia mais ele vai atravessando os dias, crendo na promessa do Senhor. E a Bíblia também diz outra coisa importante, que Deus testou Abraão nas coisas terrenas, ou seja, em coisas materiais. Testou ele com dinheiro, testou ele com ouro, com prata, para ver se o coração de Abraão não estava nessas coisas. E Abraão não se apegou nisso. Tanto é que foi um dos primeiros dizimistas. Não foi o único, mas foi um dos primeiros dizimistas do Velho Testamento. Devolveu
a Melquisedeque, representação ali do próprio Deus, os dízimos que ele trouxe da guerra, dos despojos. Então o que Deus está dizendo aqui, que a vida é feita de testes. Deus usou coisas materiais para testar Abraão. Deus usou a obediência, usou circunstâncias, usou pessoas e usou dinheiro, usou moeda, usou ouro, usou prata, mas nada disso dominou, contaminou a vida de Abraão, porque Abraão aprendeu uma coisa: confiar em Deus, independente do local, da época, da região ou dos testes. Confiar em Deus. Se você perdeu a tua confiança em Deus, se você entrou aqui atribulado, angustiado por causa de alguma circunstância na sua vida, e quem sabe desacreditado em alguma situação, quem sabe você entrou aqui desta forma e Deus manda lhe dizer que você perdeu a sua identidade, mas hoje você vai reencontrá-la, você vai saber quem você é, porque não é só andar com Deus que a gente descobre que tem identidade. Tomé andava com Deus e não tinha identidade. Judas andava com Jesus e não tinha identidade. Tomé andava com Jesus e não tinha identidade. Mas um dia, Tomé entrou no lugar certo, na hora certa, no dia certo, que Jesus havia ressuscitado. E naquele dia, Jesus falou: Tomé, põe a tua mão aqui, pegue aqui, Tomé, seja crente, não incrédulo. E naquele dia, Tomé redescobriu a identidade, que ele era apenas um seguidor de Jesus, mas não era convertido. E a partir daquele dia, Tomé passou a ser crente. Há um segredo, está no lugar certo, na hora certa e no momento certo. O poder do lugar é muito grande. E você está no lugar abençoado, no lugar certo, na hora certa, na noite certa, no ano certo, nos 13 anos. Você está na hora certa, diz o Senhor. Então Abraão tem identidade até aqui. Ele descobre que ele é um chamado, que ele tem uma promessa, e que Deus o chamou, e que ele tem um legado a fazer e a deixar um legado. Aleluia. O diabo tem tentado confundir você por esses últimos dias. Nakasobe. Dizendo para você que você não tem o que disseram que você tem. Que você não é aquilo que a Bíblia já falou que você é. O diabo tem tentado confundir a sua identidade. Mas esta noite o Senhor me traz aqui para dizer: haverá restaurações. Você vai se redescobrir. E eu vou declarar o que Ageu disse no capítulo 2 e o verso 9 do seu livro. Que a glória da segunda casa será maior, será maior, será maior, será maior, será maior, será maior, será maior. Só quem acredita, receba, será maior aqui, será maior ali, será maior, maior, maior do que a da primeira casa. Receba! Aleluia! Nada consegue tirar a identidade de Abraão. O que Deus colocou no coração dele, ninguém pode tirar. E eu digo para você, o que Deus já colocou dentro do teu coração, ninguém pode tirar, ninguém pode arrancar, a não ser você mesmo. Quando Deus o chamou Abraão, ele decidiu seguir ao Senhor. A vida é feita de escolhas e decisões. Deus jamais vai decidir por você. Deus jamais vai escolher por você. Jamais. Quando você foi casar, não foi Deus que escolheu, foi você que escolheu a noiva, o noivo, o marido, a mulher. A profissão que você quer executar foi você que escolheu. A faculdade que você quis cursar foi você que escolheu.
Então Deus respeita muito escolhas, isso na Bíblia fala de livre-arbítrio. Mas a partir das minhas escolhas, se eu souber escolher o certo, Deus vai começar a dar as minhas ferramentas para executar aquilo que eu acreditei, aquilo que eu escolhi. Bem-aventurado e feliz é você que escolheu estar hoje aqui. Você poderia estar em qualquer outro lugar, mas você disse: eu vou à casa de Deus, eu vou à igreja, porque Deus tem uma palavra para mim, a palavra de Deus é essa. Hoje você vai receber de volta a sua identidade, a sua promessa, você vai receber de volta aquela alegria, aquela paz, você vai sair daqui saltando como uma corça, pulando de alegria e dizendo que só o Senhor é Deus, que só o Senhor é Deus, que só o Senhor é Deus e não há outro Deus além dele. Eu sei que eu estou falando aqui com gente espiritual, porque existe três tipos de gente no mundo: existe as pessoas que são carnais, existe as pessoas que são naturais, as pessoas que são carnais e as pessoas que são espirituais. O natural é o homem lá fora que não tem o Espírito Santo. Paulo diz que quem não tem o Espírito Santo é natural e não consegue entender as coisas do Espírito. Então tem o homem natural. O carnal não está lá fora, está no nosso meio. É aqueles que são salvos, mas ainda vivem na carne. Que Deus precisou usar aqui o profeta, aqui, filho do pastor, para dar uma espadada. Mas existem os espirituais. Quem são esses? Aqueles que são guiados pelo Espírito, aqueles que têm identidade, que sabe quem é, sabe de onde vem e para onde vai, sabe o que quer da vida, aqueles que têm planejado um futuro e não têm deixado Deus fora do planejamento. Aquele que tem falado: Senhor, aqui, daqui a 5 anos eu quero chegar lá, mas eu quero que o Senhor vá comigo. Essa pessoa tem identidade. Aleluia. Nesta pandemia, que ainda o mundo está ainda nas últimas rapas do tacho da pandemia, mas ainda existe aí a pandemia, e nós vamos ter que aprender a conviver com esse vírus, como o vírus da gripe, H1N1 e outras viroses que tem. Mas nesta pandemia, quando ela chegou no mundo e ela assolou a nação e o mundo, nós vemos muita gente perder sua identidade. Eu dizia ao pastor Delto, quando eu vinha para este lugar, eu dizia: pastor, nós comentávamos sobre isso, e eu disse assim para ele: olha, muita gente se afastou na pandemia da presença de Deus, e muitas delas não vão voltar, perder a identidade. É um cidadão sem CPF, um crente sem identidade do céu, que agora se tornou um homem natural e voltou para o mundo. Mas aqueles que perseveraram, eu estou orando a Deus alguns meses, e Deus está me dando uma mensagem: os sobreviventes da pandemia. Vai pregar para crente. Se você ficou vivo, se você até passou pelo o coronavírus, ele pegou você, não foi você que pegou ele, porque você fugiu o máximo, mas não teve jeito, ele te alcançou e você foi contaminado. Mas você pode ter passado por um aparelho respiratório, você pode ter tomado medicação, passou, a morte chegava a olhar para você e dar risada, mas o céu olhava para você e dizia: vou te poupar, vou te poupar. Sabe por quê? Porque você confiou, você tem identidade, você confiou naquele que te chamou. Então Abraão tinha identidade. Abraão era espiritual, ele sabia quem ele era, ele sabia quem era Deus. Foi por isso que quando ele sai, e ele tem 75 anos, e você aí com 20 anos, 19 anos, está desistindo da vida com 40, e você com 50 anos na nossa faixa etária, está dizendo: não dá mais, eu vou parar. Cadê a identidade? Abraão com 75 anos partiu, saiu, foi. Ele encarou uma nova fase de vida, um novo desafio. Nunca é tarde para você
fazer um novo desafio, para você fazer uma nova história. Nunca é tarde, meu irmão. Agora ele vai, e a Bíblia diz que ele vai, e o texto bíblico que lemos vai dizer que ele foi andando pela fé, e passa e é provado, e é aprovado, e a identidade dele vai se moldando a cada dia, cada instante, cada hora. E Abraão foi crescendo, foi sendo abençoado por Deus, porque andava com Deus, e ele atravessou o país inteiro até chegar em Siquém, aonde ficava ali as árvores sagradas. E naquele tempo, Abraão sabia que aquela terra tinha cananeu, tinha amonita, tinha malequita, tinha tribos ali, mas Abraão não olhou para isso, não olhou para nada. A Bíblia diz que Deus falou: está vendo aí a terra do cananeu? Hoje tem cananeu, mas essa terra eu te dou. Deus está dizendo: transferirei para a tua vida, para tuas mãos, aquilo que é de alguém. Ou seja, estamos a viver um tempo de transferência de coisas extraordinárias. Eu tenho profetizado isso, que antes do arrebatamento da igreja, Deus vai transferir riquezas para nossas vidas, para você fazer aquela obra, para você cumprir aquele propósito que está dentro do teu coração. Abraão, Deus te trouxe aqui para lhe dizer: você acha que é só isso? Não é só isso não, isso apenas aí foi o começo, a introdução. Tem coisas maiores, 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 maiores. Deus disse: eu vou te dar esta terra, Abraão. E Abraão tem identidade. E o que que ele faz quando ele chega ali? Ele pega pedras e constrói um altar. E com este altar, com a conexão com este altar, Abraão sela a sua identidade. Deus vai permitir lutas, dificuldades e provas para você se redescobrir. Mas quando chegar esse momento de conexão entre você e altar, e o altar, você vai saber quem você é, o porquê está aqui. Porque Deus lhe chamou, porque Deus tirou você dos vícios, porque Deus te salvou, porque Deus tirou você da macumba, da prostituição, da mentira, do engano, da idolatria, da feitiçaria, porque Deus quebrou o jugo da tua vida e os laços. Você vai descobrir: você não está aqui para fazer turismo, você está aqui com uma missão. Você não está aqui para somente adorar, sentar aí e receber, você está aqui também para profetizar, você está aqui para fazer algo para Deus nesta terra. Você tem um legado. Satanás quis tirar esse legado da tua vida e tirar a sua identidade, mas o Senhor está dizendo que se você chegou até o altar, se você se conectou até o altar, se você tem altar levantado na sua vida, se você tem altar levantado dentro da sua casa, se você tem altar levantado aonde você trabalha, não tem demônio que vai atrapalhar, não tem arma forjada que vai tentar destruir você. Eu não vim aqui jogar palavras ao vento, eu vim profetizar, e a palavra do Senhor é essa: assuma quem você é, assuma sua identidade, porque é hoje que haverá um divisor de águas na sua vida, assim diz o Senhor. Agora, o que me chama a atenção é Abraão e o altar. O altar e Abraão. Abraão e o seu altar. E o altar com Abraão. A pessoa que tem identidade é aquela que é apaixonada pelo altar. Não estou dizendo literalmente esse altar, estou falando de conexão com Deus, comunhão, intimidade. Porque aqui nós estamos num altar congregacional, todos juntos adorando a Deus. Mas existe um altar familiar, você e sua família adorando a Deus. Mas existe um altar pessoal, você e Deus.
Então quando a pessoa tem esse amor, essa conexão e quer adorar a Deus, e tem esse sentimento de adorar a Deus, quer o altar, não quer viver longe do altar, essa pessoa tem identidade. A identidade dela é visível, porque quando fala das coisas do céu, ela já começa a chorar. Quando fala da eternidade, então, é como o salmista Davi: se eu tivesse asas, eu voaria já de imediato para lá. Quando fala em congregar, é aquilo que o Salmo 122 diz: alegrei-me quando me disseram, ela tem alegria, vamos à casa do Senhor. Quando a pessoa se conecta ao altar, ela sabe quem ela é, ela sabe que ela veio para adorar, ela sabe que ela tem uma missão, ela sabe que ela precisa executar algo antes do arrebatamento da igreja. E é por isso que Deus me traz aqui para dizer a você que a sua identidade não pode ser perdida. Você tem que mostrar para o mundo que você é de Deus e que Deus é seu Deus. Você deve e tem que mostrar para essa sociedade decaída que ainda existe, aleluia, como nos dias de Elias, milhares que não se dobram diante de Azera, de Astarote, de Jezabel, de Acabe, ou de qualquer outra coisa semelhante. Identidade. É tão bom ter identidade. Às vezes você vai chegar num lugar, a sua voz, ao ser ouvida, alguém vai ouvi-la e vai dizer assim: ali está uma mulher de Deus. Talvez você vai chegar em algum lugar e alguém vai dizer: aquele homem é um homem de Deus. Tem identidade, porque você só tem lucro. Eliseu passava todo dia numa cidadezinha chamada Sunem. Passava para lá com Geazi, passava para cá com Geazi teu servo. E um dia uma mulher rica, não é uma miserável não, uma rica, cheia da plata, olhou da janela e disse: marido, vem aqui, eu vejo que esse homem que passa aqui todos os dias é um santo homem de Deus. Quem tem identidade é reconhecido, e quem é reconhecido é honrado. Façamos um quarto junto ao muro. Colocamos nesse quarto uma cama. Colocamos nesse quarto um candeeiro. Colocamos nesse quarto uma mesa. Vamos colocar nesse quarto uma cadeira. Porque agora ele não só vai passar por aqui, mas ele vai comer por aqui, vai hospedar por aqui, vai dormir por aqui. É o que Deus está dizendo: a sua identidade vai abrir porta para você, a sua comunhão com Deus vai abrir portas para você. Deus está dizendo que tem bênçãos reservadas para aqueles que não negaram a sua fé, mas que guardam a palavra do testemunho, como ele disse através de João no Apocalipse: porque guardaste a palavra da minha paciência, eu te guardarei da tribulação, eu te guardarei darei da aflição. Deus está dizendo assim para você, Apocalipse capítulo 3 e verso 8: eu tenho a chave que abre aquela porta para você. Eu abro e ninguém fecha, eu fecho e ninguém abre. Ei, Deus está dizendo: continue tendo comunhão, intimidade comigo, identidade, porque você é meu servo, eu te escolhi, chamei-te pelo teu nome, tu és meu, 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 diz o Senhor dos Exércitos. Abraão então ficou com a identidade, o homem da promessa, o homem que vivia pela fé. Deus não te chamou para viver por vista, ele nos chamou para viver pela fé. Às vezes a gente, por mais que amamos a Deus e compreendemos Deus, às vezes a gente nem entende, às vezes alguns momentos, esse viver pela fé, andar pela fé, se mover pela fé. Mas há um momento na vida deste patriarca que ele quase perdeu a identidade. E o que faz uma pessoa perder a identidade? O que fez Abraão que quase ele perdeu a sua identidade?
três coisas aconteceu. Primeiro, quando ele se afastou do seu altar. Você não entendeu. Veio a fome, a crise. Vamos trazer uma linguagem atual. Pandemia, dificuldade. Abrão deixou por um momento de confiar na provisão de Deus para ir se aventurar no Egito. O que faz uma pessoa perder a sua identidade é isso. É quando ela se afasta do seu altar. Quem cantava já não quer cantar mais. Quem pregava já não quer pregar mais. Quem fazia capelania hospitalar já não quer mais. Quem gostava de congregar todos os cultos, vem uma vez por mês, na ceia, ou quando um pregador de fora está na igreja. Se afastou do altar, perdeu a identidade, ou quase perdeu. Que por mais que você tenta perder, sua fala te condena, te denuncia, como aquela mulher falou para Pedrão: sua voz é igual a dele, você ainda tem o jeito dele. Aleluia. Abraão saiu do altar por causa de fome, de crise, de comida. Ele sai da direção de Deus. Porque quando alguém abandona o altar, abandona a presença de Deus, ele automaticamente sai da direção de Deus. Deus para de guiá-lo. E esse momento não é Deus que está levando ele para o Egito, é ele indo por conta própria. Porque o homem, quando perde a sua identidade, ele acha que é dono da sua vocação. Ele acha que é dono do seu nariz. Eu faço porque eu sei, eu sou e bababá. Abraão então vai para o Egito. Quando ele sai do seu altar, e o que é que faz Abraão sair do altar? Foram as necessidades, as privações da vida, as circunstâncias da vida. Ah, eu não tenho mais força para pregar. Pastor Celso, eu não tenho mais força, eu estou tão numa luta que eu não tenho mais coragem. Querido, eu tenho certeza que esses pastores aqui da igreja, pastora Renata e pastor Delto, pastora Renata, já passaram por isso. Eu já preguei doente, já cheguei sorrindo para a igreja e todo mundo achar que estava tudo bem comigo, que eu era a pessoa mais feliz do ambiente. Mas só Deus sabe a praça dos bastidores, depois que a cortina fecha, aquele poema de Carlos Drummond de Andrade: e agora, José, que a festa acabou, e agora que todos se foram embora, e agora que as luzes se apagaram. Só que eu descobri, e esses pastores também sabem, a identidade que nós temos. A gente pode morrer, mas não larga a presença de Deus. Pode morrer, mas não larga o altar de Deus. Pode vir a maior crise, mas a gente está ali pregando, aos trancos e barrancos, se arrastando, a gente está na presença de Deus. Então está proibido retroceder, está proibido recuar. Você e eu, nós estaremos mais seguros na presença de Deus. Se você e eu saímos da presença de Deus, nós vamos perder a nossa identidade de servos, de salvos, de crentes, nossa identidade de missionários, de missionárias, de pastores. Deus está dizendo para você: acorda, levante a tua cabeça. Eu não sei se aqui em Bauru aconteceu, mas lá na nossa cidade, na pandemia, muitas igrejas fecharam as portas. E dias atrás, alguém foi pegar um Uber na cidade. Me contou isso um irmão. Quando ele entrou lá atrás, começou a conversar com o motorista viu ele com a Bíblia: está indo aonde? Estou indo na igreja. Ah, você é crente? Sou, eu também sou. Aí o motorista disse: sou pastor. Aí ele disse assim: qual a igreja que o pastor cuida? Ele disse assim: não, a minha igreja na pandemia fechou, e agora eu estou dirigindo Uber. E quando o irmão contou isso para mim, o Espírito Santo falou para mim assim: trocou o cajado por um volante.
deixou de levar uma multidão para levar dois, três dentro de um táxi, de um carro. Não sou contra, é trabalho, mas não pode perder a identidade. Quem foi chamado para adorar a Deus, querido, é passando pela prova, dando glórias a Deus. É sendo incompreendido no meio da família, mas buscando e adorando a Deus. Aqui tem pessoas que só você está lutando dentro daquela casa, e a misericórdia de Deus que tem te sustentado naquele ambiente. Mas você não nega a tua raça, você mostra quem você é. Aos trancos e barrancos você vai caminhando. Então se prepara, porque dentro de poucas semanas a sua identidade, que é fiel e poderosa ao Senhor, vai trazer um milagre naquela casa. Deus vai salvar mais alguém lá dentro, e não será só você. Você e tua casa servirá ao Senhor, diz o Senhor dos Exércitos. Abraão quase perdeu a identidade quando ele saiu da direção de Deus. Ele saiu do altar. Quem sai do altar sai da direção. Ele saiu da direção de Deus. Ele quase perdeu. Então não abandone Jesus, querido, por nada. Ainda que a sua vida esteja difícil, mas Jesus não ofereceu vida fácil. O evangelho não é propaganda enganosa. Não é igual uma propaganda da televisão: compra esse creme que limpa a pele em 3 dias. Já faz 6 meses que está passando ele e está do mesmo jeito. Não. Quando Deus fala na sua palavra, Jeremias capítulo 1 e verso 12, ele diz: eu velo sobre a minha palavra para cumpri-la na tua vida. Deus está dizendo: continue sendo fiel a mim, tenha identidade, porque eu vou cumprir toda a palavra que eu liberei sobre a sua vida. Se você acredita nisso, receba de novo, porque eu vou liberar de novo. Deus está dizendo: tenha identidade, persevera, porque eu vou cumprir toda a palavra que eu tenho na tua vida. Deus vai te levantar, Deus vai te levantar, o Senhor vai te levantar. Não é assim? A gente canta isso, dá uma nota para essa nota mesmo aí. Deus vai te levantar das cinzas e do pó. Deus vai cumprir tudo o que tem te prometido. Você vai ver a mão de Deus te exaltar. Quem te vê a te falar, ele é mesmo escolhido. A identidade vai aparecer. Eu pregava ontem na nossa igreja, quando Jesus fez lodo e passou no olho do cego, e eu disse: Jesus, por que fizeste isso? Ele disse: para criar irritação, porque eu irritei o olho dele para incentivar ele a me obedecer. Porque se ele não tem o olho irritado, ele não vai lavar. Eu passei lama, irritou, eu falei: agora lava. Ele foi correndo. Deus vai começar a fazer umas irritações aí, para alguém despertar e dizer: eu vou correr para o Siloé, que é o próprio Jesus, né, o enviado do céu, para poder abençoar a minha vida. A tua identidade não está estragada, não foi perdida. O diabo está mentindo para você, você ainda tem ela. Nós vamos achar, nós vamos encontrar. Mas Abraão quase perdeu, porque se afastou do altar, e quando se afastou do altar, ele se afastou da comunhão com Deus. E o que que vai acontecer? Olha só, duas coisas Abraão faz que quase perde a identidade. Primeiro, se afastar do altar que ele mesmo havia levantado e consagrado a Deus. E a segunda coisa, ele, quando se afasta do altar, além de perder a direção de Deus, Abraão também deixa de confiar em Deus e confiar em si próprio. Ele começa a tramar a sua própria história, ele começa a tramar os próximos capítulos da sua vida. Aí vocês sabem que ele desce ao Egito e manda Sara mentir. Ó, já começou, nunca foi de mentir o homem.
Nunca foi de ensinar ninguém a mentir, mas está mandando a mulher mentir. Mente lá. É começar a se afastar do altar, começa com coisinha, com mentirinha. Não, pastor, não é mentira, não, é uma omissão. Para poder justificar uma situação. Aí ele entra no Egito. Só que no Egito, Abraão não tem altar. Lá tem altar do boi Ibis, lá tem altar do crocodilo, do Nilo, lá tem altar do deus Ra, né, que é lá tem altar de todos os deuses, menos do deus Israel, menos do deus de Abraão. Aí a Bíblia diz o quê? Que não tendo altar, longe do altar, ele não busca orientação de Deus, ele quer fazer por conta própria. E o que é que vai acontecer assim? Ele começa a confiar nele mesmo, a se apoiar nele mesmo. Abraão deixa de se preocupar com as pessoas e se preocupa com a sua própria vida. Por quê? Quando ele manda Sara falar, fala que você é minha irmã, ele não está preocupado com ela. Ele está preocupado é com ele. Mente aí para me livrar. Quando a pessoa começa a perder a identidade, ela não se preocupa mais com o próximo. Ela começa a se preocupar com ela. Começa a entrar um egoísmo dentro da pessoa. A pessoa não está nem aí se alguém morrer, se alguém cair. Ela quer limpar a pele dela, ela quer sair ilesa. E Abraão foi para o Egito, pensando em si próprio. Não preocupado. Tanto é que Sara foi parar lá no palácio. Chorou. Pediu a Deus, mas era consequência dele. Ela estava sofrendo por causa dele. Até no momento que Abraão não aguentou esconder quem ele era. E ele então viu a mão de Deus pesar sobre o faraó. E o faraó chegou nele e deu uma prensa. E disse: rapaz, quem é você? Aí ele disse: eu sou Abraão. Quem é essa mulher aí? É sua irmã mesmo? Não, é minha esposa. O faraó botou a mão na cabeça e falou: rapaz, quase você mata o Egito. O homem que era para ser bênção para as nações estava sendo tribulação para o Egito. Então, quando você e eu perdemos a nossa identidade, a gente não preocupa mais com o próximo. A gente faz igual Jonas. A gente quer deitar no bojo do navio e a tempestade que caia. O problema é de quem está aí no navio. Eu não estou nem aí se quebrar, se quebrou. Mas aí Deus levanta alguém para dizer: escuta, quem é você? Que povo é você? Que tribo é a sua? Qual é a sua galera? Quem é o seu povo? Quem é você? Aí Jonas disse: eu sou hebreu. O que você está fazendo? Estou fugindo. Quem tem identidade não foge, mas quem perde a identidade foge. Mas Deus nos trouxe hoje aqui para dizer a nós: está na hora de você assumir tudo aquilo que é teu. E de quem é você? Voltar para o seu altar, voltar para a sua posição, voltar a ser aquela pessoa que você era, porque Deus vai fazer algo muito lindo depois que você realmente voltar para o seu altar pessoal de adoração com Deus. Abraão sai do Egito porque vê que a coisa está feia, e aí ele retorna, e a Bíblia diz que ele vai retornar lá para o altar, e o capítulo 13... vai dizer, o capítulo 13, nós lemos o 12, mas do 12 ao 13, do ano passado até esse ano, muita gente perdeu a identidade, mas o capítulo 13, no 13º ano, Deus começa a fazer coisas na vida de Abraão, que há muito tempo não fazia, porque a Bíblia diz, a partir do capítulo 13, que Abraão volta para o altar, e a partir do capítulo 13, e o verso de número 4 a seguir, Deus começa a devolver a Abraão a identidade. Este ano,
em diante, enquanto para muitos 13 é o número do azar, do boitatá, da besta fera, 13 é um número negativo, para você vai ser um número profético, um ano profético, vai ser algo profético. Esta festa é profética para esta igreja, para este povo, para nós. É por isso que Deus nos traz aqui para dizer: estamos voltando para o nosso altar, estamos recuperando a nossa identidade. Nós somos a igreja, nós somos a geração eleita, nós somos o sacerdócio santo, povo real, povo adquirido, comprado pelo sangue de Jesus, lá na cruz do Calvário. Nós somos a igreja vencedora, você é um vencedor, Deus é na tua vida, Deus te levantou, Deus te trouxe aqui para lhe devolver a sua identidade. Vai nascer dentro de você uma esperança. Você vai voltar a chorar na presença de Deus, você vai voltar a sorrir na presença de Deus, você vai voltar a bailar e a dançar como Miriam na presença de Deus, você vai fazer como Josué, você vai enfrentar os problemas debaixo da unção e da presença de Deus. Está acontecendo um renovo aqui, está acontecendo agora uma transformação, não de fora para dentro, mas de dentro para fora, transformações emocionais, transformações dentro da alma, do coração, da mente. É hoje o teu dia. Então a Bíblia diz que Abraão voltou para o altar, e quando ele voltou para o altar, Deus fez rapidamente algumas coisas na vida dele. Sabe qual foi a primeira coisa que Deus fez para Abraão quando ele voltou para o altar? Deus tirou Ló da vida dele. Tem gente errada na sua vida. Tem gente que não está somando nada. Pelo contrário, é um peso morto na sua vida. Mas para Deus tirar Ló da vida de Abraão, preguei esses dias, vou repetir o que eu falei. Deus permitiu uma briga, uma confusão. Diga para alguém: Deus às vezes trabalha no meio da confusão. Às vezes Deus cria confusão, e a gente acha que é uma simples confusão, é Deus fazendo, permitindo a confusão. Quando um dia, dois reis de Israel, Josafá e Acabe, fizeram uma aliança e disseram: vamos a Ramote Gileade guerrear. Aí Josafá disse: vamos, antes de ir para a guerra, consultar Deus, porque quem tem identidade ora, quem não tem já vai fazendo a torta e a direita. Acabe era desviado, Josafá era crente, Acabe não tinha identidade, Josafá tinha. Josafá disse: não, peraí, vamos orar, vamos buscar, vamos para o altar. Tem algum profeta de Deus? Tem. Veio lá os profetas de Acabe, tudo sem identidade, e profetizaram: vai que Deus é contigo, vai que a vitória é tua, vai que não sei o que, vai. Acabe isso, eu falei, está todo mundo falando, só que não convenceu quem tem identidade, que era Josafá. Josafá disse: tenta, a esmola está demais, está muito fácil esse negócio, não tem nenhum profeta do Senhor aqui não. Aí ele lembrou que tinha um doido, que ele Acabe achava que era doido, chamado Aias. Tem um aí, rapaz, só que ele só profetiza negativo, só cajado, só dificuldade, só não sei o quê. Eu nem chamo ele, porque é ele chegar. Josafá, que tem identidade, disse: é esse que eu quero. Que não fala aquilo que eu quero ouvir, mas fala aquilo que eu preciso ouvir. Quem tem identidade, quando chega num lugar como esse, não quer que Deus fale aquilo que ele acha que ele tem que ouvir. Ele fala o que Samuel disse lá no templo, o menino: fala, Senhor, que o teu servo ouve. E o que que aconteceu? De repente, o profeta profetizou que ele iria, mas ele voltaria morto. Mas o que aconteceu foi muito interessante, que quando eles prepararam para a guerra, o Senhor disse assim: mas quem irá induzir Acabe? Aí surgiu um espírito de confusão, falou: eu vou lá criar uma confusão e um espírito de mentira na boca dos seus profetas. Então Deus permite às vezes a confusão.
Deus, quando quis honrar Daniel na Babilônia, que tinha identidade, que nunca perdeu, a Bíblia diz, no capítulo 2 de Daniel, que Daniel dormiu na bênção e acordou no meio de uma tribulação. Uma noite apenas, Deus permitiu o rei ter um sonho que atribulou tudo, que iria matar todos os sábios no outro dia. Daniel estava também para ser morto, e sabe o que aconteceu? Daniel pediu apenas mais um dia para orar, porque quem tem identidade, ele pode estar ameaçado, mas ele disse, mas antes de qualquer coisa eu vou dobrar o meu joelho. Daniel foi orar, e quando ele orou, Deus revelou a Daniel o sonho do rei, o que o rei tinha sonhado, detalhes do sonho. No outro dia Daniel foi lá e falou, não precisa matar ninguém não, o senhor sonhou isso, o rei ficou doido. E a confusão acabou e Daniel foi honrado. Sabe o que é isso? Deus está dizendo. A primeira coisa que ele faz na vida de Ló, de Abraão, é tirar o Ló. Porque o Ló não fazia parte da promessa. O Ló estava no pacote, mas não foi Deus que mandou. Deus chamou Abraão, disse, pega Sara, sua família, e vem andar comigo. E o Ló disse, titio, estou indo, e vem com mulher e vem com tudo também. E atrasou muito as promessas de Deus na vida de Abraão, Ló. Se você for estudar, você vai ver que o Ló foi um peso, Abraão tinha que carregá-lo. Mas Deus disse, chega. Agora que você está no meu altar, que você pegou a sua identidade, você tem ela, o Ló vai sair da sua vida. E Deus permitiu uma confusão e arrancou o Ló. Deixa eu lhe dizer uma coisa, Deus vai permitir algum conflito para tirar pessoas erradas da sua vida. E não é para você chorar, porque aquilo era peso morto. Pessoas erradas, coisas erradas. Pessoas que não oram, você passa a não orar. Se você começar a andar com pessoas que não é da mesma fé, que não tem identidade, você vai acabar fazendo e pegando os trejeitos dela. Então disse para Deus, Abraão, o Ló vai sair. Deus tirou o Ló, e o Ló foi lá para o lado das campinas mais altas, dos capins mais verdejantes de Sodoma. Eu aprendi uma coisa, quem não tem identidade briga por capim. Ló brigou por capim. E só jumento e burro briga por pasto. Quem tem identidade, confia na provisão. Pode a pessoa parecer, entre aspas, que está pegando o melhor. Mas para você que tem identidade, o melhor de Deus está por vir na sua vida. O melhor de Deus está por vir na sua vida. O melhor de Deus está por vir na sua vida. O melhor de Deus está por vir na sua vida. O melhor de Deus está por vir na sua vida. Você só precisa resgatar a sua identidade. Eu sei que eu não estou pregando para todos essa mensagem, porque a maioria aqui já tem identidade, sabe quem é, sabe que o Deus que serve, e não nega a sua fé por coisa alguma. Mas existe alguém que precisa. Sabe o que aconteceu quando Ló saiu da vida de Abraão? Aleluia. Deus fala com Abraão. Sim. Verso 14 do capítulo 13. Depois que Ló saiu, o Senhor apareceu a Abraão. Se você for olhar aqui, Deus falou com Abraão primeira vez lá no Gênesis 12, chamando ele. Falou a segunda vez com ele, quando ele levantou o altar, quando chegou em Canaã. Depois Abraão foi fora da direção, quase perdeu a identidade, Deus ficou em silêncio. Quase um ano em silêncio. Mas agora, depois que o Ló saiu, o capítulo 13, o verso 14 vai dizer, e então apareceu Deus a Abraão e falou com ele de novo. Deus vai voltar a falar com você. Deus não só falou com Abraão, Deus pegou Abraão pela mão. A Bíblia vai dizer que Deus pegou ele pela mão e trouxe ele da planície onde ele estava para o alto de uma montanha. Deus pegou ele pela mão. Quem tem identidade, Deus pega lá de baixo e coloca em cima. Ele deixa de ser cauda e passa a ser cabeça. Deus pegou Abraão e trouxe ele para cima da montanha. Hoje Deus está dizendo, se você assumir sua identidade
Eu não só tiro pessoas erradas da sua vida, mas eu te pego pela tua mão direita e te conduzirei aos lugares altos, a lugares aonde você vai conseguir enxergar aquilo que você não estava enxergando para a tua casa, aquilo que você não enxergava para a tua vida profissional, aquilo que você não enxergava para a tua vida ministerial, aquilo que você não enxergava para o seu futuro. Eu te pego pela sua mão e te levo para o alto. Então Deus apareceu a Abraão para isso. Abraão estava triste, desanimado. Aí Deus fez o que com ele? Vem cá, pastor Sandro, rapidamente, porque eu já vou orar, porque o horário não nos permite mais. Vamos supor que você faz o papel de Deus. Você vai descer aqui, vai pegar o Israel. Fica aí, Israel, fica aí, triste, chorando, cabisbaixo. Aí Deus foi lá, pegou ele pela mão. Isso, levanta ele. Aí Deus veio com ele e disse: Abraão, vem cá, vamos dar uma volta comigo. E trouxe Abraão para o alto da montanha. Agora olha lá, Abraão ficou na montanha, fica ali com ele. Aí a Bíblia diz assim, que Deus não só pegou ele pela mão, mas Deus falou para ele: olha para o norte, olhe para o sul, olhe para o leste, olhe para o oeste. Abraão olhou e Deus disse: está vendo agora esta terra que o Ló não deixava você ver? Que a falta de identidade não deixava você enxergar? Deus disse: veja bem esta terra, eu estou te dando, a você, seus descendentes, sua geração. Deus está dizendo para Abraão: a sua geração não será geração de bêbados, de drogados, será geração de profetas, de reis e sacerdotes. Olhe para onde seus olhos alcançaram, Abraão, a terra é tua. Quem tem identidade, eu abro a visão. E quem eu abro a visão sabe aonde vai chegar. Quem eu abro a visão sabe o que vai ter. Quem eu abro a visão toma posse daquilo que eu estou mostrando. E a Bíblia diz que Abraão creu e tomou posse da terra prometida de Canaã. Deus está dizendo: eu estou restaurando a tua identidade. Aí Deus disse para ele: agora ande por esta terra. Começa a andar, dá uma andadinha dentro dessa igreja. Ande por essa terra. Quem tem identidade não se conforma apenas em ficar parado. Ele quer andar, ele quer conquistar, porque andar fala de movimento, andar fala de quem está vivo. E Deus está dizendo que está chegando a tua hora de você andar. Cada passo que você der é uma conquista, cada passo que você der é uma vitória, porque o Deus de Abraão, que chamou Abraão, ele está aqui e ele te chama também. Ele te chamou também, e hoje ele quer devolver sua identidade para você. Você vai voltar a sonhar, você vai voltar a crer, você vai voltar a desejar fazer a obra de Deus. Você vai ser desejo de pregar a palavra, você vai ser desejo de voltar para a igreja, você vai ter desejo de dançar no ministério de novo de dança, de servir como levita. Vai voltar no seu coração os desejos que Deus já tinha plantado. Você ressurge hoje. É hoje. O diabo está com raiva agora, porque ele sabe que você não perdeu sua identidade. Deus está te devolvendo ela. Eu quero orar por você. Se você recebeu esta palavra no seu coração, e se Deus falou consigo de uma forma muito clara, aproveite este momento. Pastor, apóstolo, eu não sou ainda cristão, mas eu senti muito que Deus falou comigo. Então saia do seu lugar e venha ao altar.
Pastor Celso, eu estou afastado. Saia do seu lugar. Deus falou com você, venha ao altar. Eu vou esperar você chegar aqui, nem que vier uma pessoa. Eu vou orar por esta uma pessoa, porque eu creio que a identidade dela está sendo devolvida nesta noite. Não importa que você é o que você fez. Não importa o que você é. Não importa o que você fez. Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar? Escante. A sua restauração está a poucos passos. Saia e venha para o altar. Se na escuridão da noite ele apaga o teu passado, não desiste de você. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Vou orar por essas pessoas que estão aqui na frente. Depois eu vou orar por todos vocês. Aqui tem pessoas que o inimigo tentou de tudo para você perder a sua identidade, para você perder o caminho, a direção. E incrível que pareça, você nem sabia mais o que você queria para a sua vida. Aí o diabo armou um laço para você. O espírito da morte chegou até perto de você, mas ele não conseguiu ceifar a sua vida, porque o Senhor tem um plano muito grande com você. O Senhor fechou aquela sepultura para mostrar para você que Ele é Deus. Hoje é um dia especial. Olha aqui para mim, meu filho. Pode ficar ajoelhado, mas olha aqui para mim. Olha bem para mim. O amor de Deus pela sua vida. Olha aqui para mim, depois você chora. Transcende qualquer entendimento humano. Deus dizia para mim assim que a palavra que vinha sobre a sua vida era: caso perdido. Caso perdido. E caso perdido. Mas o Senhor não deixou a morte e nem o inferno ceifar a sua alma. A sua alma tinha sido pedida. Só que Jesus interviu e disse para o Pai: eu morri por ele. E foi naquele momento, quando o laço estava armado para destruir você, foi que Deus enviou um anjo. E o anjo não veio com asas, ele veio em forma de uma pessoa. E aquela pessoa que chegou perto de você naquele dia te abraçou. Foi o anjo do Senhor.
A partir daquele abraço, começou a mudar algo dentro de você, só que você não tinha força ainda. Mas hoje começa uma nova fase na sua vida, e é de dentro para fora, e o Senhor te levanta de novo. O cair é do homem, mas o levantar é do Senhor. Receba teu milagre hoje. A igreja vai orar comigo, vamos orar. Senhor nosso Deus, nosso Pai, eu estou a orar por essas pessoas que estão aqui reconciliando, aceitando a fé em Cristo, voltando para a tua casa. Eu sei que o diabo tem tentado contra eles, tirar a identidade deles, mas não vai tirar, porque o Senhor é Deus. Eu creio no poder da oração, eu creio no poder da pregação do Evangelho. Então restitui agora e restaura a alegria, a paz, restrai a salvação, restrai o milagre nesta vida, restaura, Senhor meu Deus, a sorte, ó Deus, desta pessoa, e cumpra aquilo que o Senhor tem prometido a ela, porque Tu és Deus. Eu abençoo esta família, este homem, esta mulher, ó Deus. Satanás, ó Deus, não vai conseguir fazer mais todas as tramóias que ele estava fazendo, porque há poder no sangue de Jesus, há poder no nome de Jesus. E eu creio que este nome, que é sobre todos os nomes, que todo joelho se dobra no céu, na terra e embaixo da terra, todos nós confessamos que Jesus Cristo é o Senhor. E a história desta mulher e deste homem nunca mais vai ser a mesma. Eu a abençoo no teu nome, porque tu és Deus poderoso, Pai, para cumprir todas as suas promessas. Essa pessoa tem identidade, e o Senhor não vai deixar ela perder, porque ela é do Senhor. Eu a abençoo no teu nome agora. Eu declaro a vitória do Senhor nesta vida, para a glória de Deus, o Pai eterno. Seja abençoado, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Olha aqui para mim. Eu vou pedir para alguém pegar o seu nome, para a gente estar orando por você. Eu quero orar por você essa semana. É a minha oração apresentar você, porque você entregou sua vida a Cristo. E quando a gente entrega a vida ao Senhor, Ele faz milagres na nossa vida. Então, se alguém puder pegar rapidamente seu nome aqui, vão me ajudar aqui. Pode ficar desse lado aqui, ó, que eles vão pegar. Não fica juntinho aqui, que o pessoal já sabe que é vocês. Vem cá para cá, vocês. Amém? Glória a Deus. Ô, minha filha. Pai do Senhor, tudo bem? Olha aqui. Olha aqui. Sabe aquelas duas amigas? Naká, Sobekehe, Mahai, Shefa. Sabe aquelas amigas que tentam te influenciar? Nendor, Tefo, Mihashi, Kanda, Sabado. Sabe aquelas pessoas que parece que são, mas não são nada? Você descobriu esses dias que não são tudo aquilo que dizem que é para você. Colocaram o seu nome em bagunça, em chacota. Zombaram de você. Mas assim diz o Senhor, que foi Ele que permitiu você descobrir isso, para que você veja que não são amigos de verdade. Amigos de verdade são aqueles que te abraçam e choram com você. Amigos de verdade é a sua família, aquelas pessoas que estão dentro daquela casa. Aquelas pessoas te amam de verdade, por mais que eles talvez não saibam demonstrar esse amor, mas elas te amam de verdade. Por isso, agora que você está precisando de apoio, o Senhor está te apoiando. Não se preocupe, Deus fez uma limpeza na sua vida, e está fazendo uma limpeza nas pessoas da sua vida. Só vai ficar quem Deus permitir. Quem Deus não permitir, vai embora, e não vai deixar saudades para você, porque o Senhor é o teu ajudador, é o que te sustenta. Deus permitiu isso, para acontecer isso hoje. Você está no altar, e abrindo o seu coração, e recebendo a sua identidade de volta. Você é levita, você é adoradora, você é de Deus, você tem um ministério, e o Senhor não deixará seu ministério sepultar. O Senhor vai te usar. Receba a unção de Deus nesta noite, em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu vou orar por você, meu irmão, amém? Quem aqui sabe quem é? Quem aqui tem identidade? Conhece o Deus que você serve? Está conectado no altar? Aceita Deus tirar os ló da sua vida, se for necessário?
Amém. Então fecha os teus olhos e abra as suas mãos assim. Pai, eu quero profetizar sobre essas mãos a tua bênção, o teu milagre, o teu favor e a tua vitória. Eu quero profetizar que a partir de hoje essa pessoa vai olhar para a vida dela e ela vai sorrir e vai dizer: eu tenho identidade do céu, eu sou cidadão do céu. E quem olhar para ela, ou para ele, ou para nós, também vão ver, Senhor, que nós somos teus. E nesses 13 anos, eu declaro, Senhor, que o Senhor vai pegar essa família pela mão, esse homem pela mão, essa igreja pela mão, e vai dar mais uma volta com esta igreja. O Senhor vai levar esta igreja para mais alto. O Senhor vai levar esta igreja para um lugar mais alto, para um patamar mais alto, para um nível espiritual mais alto ainda. O Senhor vai elevar esta igreja, que ela vai ter uma visão ampla. Nekai shobeke farai, negas tobi anderhamasho. Vai ver o norte, o sul, o leste, o oeste. Naikofasobia. E o Senhor diz: estou dando não só a vocês, mas aos vossos filhos. Aleluia. Eu abençoo este lugar. Receba a tua vitória em o nome de Jesus. Se você crê, diga amém. Diga graças a Deus. E aplauda Jesus. Graças a Deus. Um minutinho, se assente, eu quero passar a palavra ao pastor Delton. E cada ano tem um mistério de Deus nessa igreja. E eu orava, Deus falava comigo assim: vou pegar você, Deus vai pegar você e a pastora pela mão, representando a igreja, porque a igreja é vocês, vocês são a igreja, e vai tirar vocês de baixo e vai colocar um pouco mais alto. E vocês vão conseguir enxergar norte, sul, leste e oeste. É os quatro pontos cardeais. O mundo não conseguiu fazer ainda uma televisão 4D, só tem 3D. Mas a visão que Deus vai dar é 4D para vocês. Norte, sul, leste, oeste. Deus pega vocês pela mão, num lugar baixo, e eleva como Abraão para um lugar um pouco mais alto, onde a visão vai ser maior. E aí Deus confirma esta palavra dizendo: darei a vocês filhos, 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 como as areias da praia do mar, incontáveis. Assim diz o Senhor. Amém. Deus abençoe. Obrigado pela confiança. Amém. Eu passo agora o microfone aqui para a pastora Michele. Deixa Deus te usar, pastora. Amém. Graça e paz, amada igreja. Amém. Quem está feliz com o Senhor? Quem está saindo daqui cheio dessa palavra poderosa? Amém. Aleluia. Me dá 5 minutinhos. Eu não posso deixar de honrar a vida dos nossos pastores por esse grande dia onde o Senhor tem estabelecido tantas coisas sobre este lugar. Amém? Eu gostaria de chamar as congregações aqui comigo. Gostaria de chamar a Pousada. E aplauda ao Senhor pela vida da Pousada. Pastor Manuel, pastora Fátima. Gostaria de chamar a congregação Jaraguá, pastor David e Sauri. Nova Esperança, pastor César e pastora Michele. Pode ir aplaudindo ao Senhor, querido. Castelo, pastor Eleni, pastor Roberto. Agudos, Gabriel e Vanessa. Piracicaba, pastor Djair, pastora Érica. Pode aplaudir ao Senhor. Meridota, pastora Maiara, pastor Adriano. Restaurando Vida, pastor Paulo, pastora Sueli. Juntos em Cristo, pastor Charles e pastora Mônica. Estão os seus auxiliares aí, pode subir aqui também, no nome de Jesus.
em busca do amado pastor Cirineu e pastora Rosângela. Aplauda ao Senhor pela vida deles. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Pastor Delto, pastora Renata, nós somos muito gratos ao Senhor pela vida de vocês. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Pastora Maia. Amém. Pastora Adriana está aqui? Amém. Pastora Renata, pastor Delto, nós somos muito gratas ao Senhor pela vida de vocês, por nos confiar uma grande missão, estender um pouco daquilo que o Senhor derramou sobre a vida de vocês, sobre nós, a confiança, a dedicação. Nós estamos aqui para honrá-los, para dizer que reconhecemos vocês como nossos pais espirituais. E nós queremos dizer algo, tem uma passagem que eu gosto muito, o salmista diz: aquele que leva a preciosa semente, ainda que andando, ainda que chorando, voltará consigo trazendo seus molhos. Nesses 13 anos vocês carregaram uma semente, andando e chorando. Mas tem uma frase, minha amiga, que você diz, e eu gravei no meu peito. Eu arranquei uma palavra do meu dicionário: desistir. Vocês chegaram neste lugar porque a humildade, a simplicidade, maior do que tudo, o amor, trouxe vocês a este lugar. E como o nosso apóstolo disse, levará em lugar mais amplo, porque vocês obedecem, porque vocês continuam fazendo aquilo que o Senhor entregou sobre a mão de vocês. Eu tenho tanto orgulho, tanto orgulho de ver aonde vocês chegaram. Eu pude estar com eles ali naquele primeiro dia de sonho e ver aonde o Senhor colocou para mim é um orgulho. E nós estamos aqui para dizer que nós somos gratos, que nós amamos e que nós servimos a vida de vocês. Quem está aí com o presentinho? Cadê o pastor César? Vem cá, meu amor. Aqui, nós queremos entregar para vocês uma honra, porque nós aprendemos a honrar a vida de vocês. A cada congregação aqui está semeando uma semente de amor para vocês, porque nós reconhecemos quem vocês são em nossas vidas, que o Senhor venha usá-lo cada vez mais. Obrigada, eu amo. Nós amamos e servimos vocês no nome de Jesus. Amém? Vocês podem ficarem de pé. Nós queremos orar por eles. E eu gostaria de ceder essa oportunidade a algum pastor disponível a orar pela vida do nosso pastor. Aleluia. Graça e paz, igreja. Eu gostaria que você estendesse as suas mãos, estenda as suas mãos num sentido de gratidão. Repitam comigo assim: eu agradeço ao Senhor pela vida dos pastores que o Senhor tem colocado sobre nós. Vamos orar, igreja. Pai, em nome de Jesus, nós nos apresentamos ao Senhor mais uma vez, primeiramente agradecendo ao Senhor, por estes 13 anos, que o Senhor tem confiado uma responsabilidade sobre as mãos dos teus filhos, estes 13 anos que o Senhor tem confiado um desejo de falar do teu amor, falar do teu nome,
direcionar pessoas, encaminhar pessoas, engrandecer o teu nome, e por isso nós somos gratos ao Senhor. Nós apresentamos ao Senhor a vida dos teus filhos, nós apresentamos ao Senhor a vida dos teus servos, pedindo que o Senhor venha continuar a sustentar, continuar a fortalecer, continuar a guardar, continuar a proteger, porque nós sabemos que a igreja é do Senhor, que o nome a ser exaltado é do Senhor, e o que o Senhor tem feito sobre a vida dos teus filhos tem sido coisas extraordinárias, e nós, como igreja do Senhor, nós agradecemos a ti pela vida dos teus filhos. Que nenhuma palavra de maldição, que nenhum espírito de inveja, que nada que daquilo que provém das profundezas do inferno venham alcançar a vida dos teus filhos, porque nós sabemos que eles estão revestidos, revestidos pelo poder do teu sangue derramado naquela cruz. Por isso, Senhor, nós como tua igreja abençoamos a vida dos teus filhos, a família dos teus filhos. E a igreja pode aplaudir ao Senhor pela vida dos nossos pastores. Eu me sirvo vocês.
Deus é por nós, mas se Deus é por nós, vencendo vem, vencendo vem, Jesus, aleluia. Amanhã tem mais, e o apóstolo vai estar ministrando de novo, gente. Amém. Gratidão a todos. Que o amor de Deus Pai, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, as doces consolações do Espírito Santo de Deus estejam hoje sempre com toda a amada igreja do Senhor. Que juntos possamos dizer: Amém. Oh, glória!